four passengers who will have the next flight, they will have required to put immigration and customs formalities at Rio de Janeiro Airport. Thank you.
Porto António Carlos Jobim, no Rio de Janeiro, pedimos que se permaneça sentado, sentado até que o sinal seja desligado. Se irão, por favor, notificar cada um convosco toda a bagagem de mão, de forma a evitar a queda de objetos outros, recomendamos precaução na abertura das bagageiras. Lembramos que não é permitido fumar no aeroporto, exceto nas zonas assinaladas para o efeito. Esperamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo em breve a bordo da TAP. Enquanto chegam os seus passeios da Alliance e Azul. Boa tarde, obrigada. Ladies and gentlemen, we have just landed at António Carlos Jobim Airport in Rio de Janeiro. Please remain seated with your seatbelts fastened until the time is switched off. Please check around your seatbelts, your seats, to ensure that you have collected all your personal belongings. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling. We remind you that smoking within the airport terminal is not permitted with the exception of designated smoking areas. It was a pleasure having you with us, and of course, welcome you on board of TAP in Coche with Starline, Qantas and Azul. Goodbye and thank you. Bye. Eu já vi o que eu estou falando. Beleza, você está moleque, você está moleque.
informados os senhores passageiros que devem, portanto, ser sentados, mexidos e apertados. Muito obrigado. Da sua ocupação, porta de decisão, pisar e cross-check. Pagar algo por outro.